Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no canal Área de Treino. Mais uma vez, muito obrigado aí pela sua participação. E olha que assunto importante, sensacional, creatina com levedura de cerveja. Você já ouviu falar sobre esse assunto? Eu estou produzindo para você, vou seguir esse roteiro que é muita informação de qualidade, você vai se surpreender, você quer ganhar massa muscular, quer ganhar peso, quer hipertrofiar. Como utilizar creatina com levedura de cerveja sem ganhar peso através de gordura, sem aumentar a pressão arterial, sem prejudicar os seus rins e muito mais. Eu vou comentar agora para você como usar, em que período, precisa ciclar ou não, qual é a dosagem dessa creatina, levedura de cerveja, quantas quilocalorias tem. É, ajuda mesmo ou prejudica? Como utilizar? Em pó ou em cápsula? Ou outra maneira? Olha quanta informação para você que treina, para você que vai treinar, para você que quer ganhar peso, quer ganhar massa muscular, hipertrofiar. Agora é com você, tudo bem? Mas antes eu vou agora só pedir a gentileza de você clicar no curtir. Já clicou? Muito obrigado pela sua participação. Agora o famoso algoritmo do YouTube já sabe que esse vídeo é importante, é relevante. E ele vai compartilhar com muitas pessoas. Certamente o YouTube ofereceu esse vídeo para você porque outras pessoas clicaram no curtir e ele percebeu que esse vídeo é importante. Já clicou? 150 mil inscrições, mais de 1000 vídeos diariamente aqui para você. Clique no sininho de notificações. Vídeos vocês serão avisados, você será avisada, você será avisado diariamente. Bom, a creatina vai te dar o quê? Vai diminuir fadiga, resistência, potência. Para você que ganha, quer ganhar massa muscular, juntamente com treino de força, é essencial creatina. 3 a 5 gramas de creatina por dia. Não vai engordar, não vai ganhar peso através de gordura, não prejudica seus rins, tem várias pesquisas já mostrando que não prejudica os rins, não vai piorar a glicemia, não vai aumentar a pressão arterial. A creatina é higroscópica, ela vai reter água na sua célula. Não vai cair o cabelo. Já produzi um vídeo sobre creatina e queda de cabelo, não vai cair o cabelo. Então não se preocupe, 5 gramas de creatina por dia, depois de 20 dias você já está no ápice do que seu corpo consegue aproveitar a creatina e utilizar no treino de força. A sua progressão será muito mais efetiva, mais rápida, as suas cargas vão evoluir de uma maneira muito mais rápida. E como juntar aí esse fungo que é levedo ou levedura de cerveja? Já ouviu falar? Cada 100 gramas de levedura de cerveja, que pode ser em pó ou em cápsula, tem próximo de 350 quilocalorias. Não tem quase nada de gordura, levedura de cerveja, rica em carboidrato e fibras. Então olha que interessante, você sabe quanto de proteína tem na levedura de cerveja? Tem mais que no frango. Você sabia disso? Em cada 100 gramas de frango tem 25 gramas de proteína. Cada 100 gramas de frango tem 25% de proteína. Você sabe quanto de proteína tem na levedura de cerveja? Pode ter 45, 46, quase 50% do produto, do fungo que é a levedura de cerveja, é proteína. Olha que interessante, tem mais que no frango, tem mais que no peixe. Levedura de cerveja conciliar no café da manhã em forma de pó ou cápsula, juntamente com a creatina, porque a absorção com carboidrato é mais rápida, é mais efetiva. Você vai potencializar os efeitos, principalmente da creatina. E se juntar com levedo, levedura de cerveja, mais ainda, mais proteína no seu café da manhã. Cada 100 gramas de levedura de cerveja, 350 quilocalorias. Você quer ganhar peso e massa muscular, precisa ingerir calorias e proteína e carboidrato. Não tem gordura, tem muito carboidrato e muita proteína na levedura de cerveja com creatina. Aí sim, 5 gramas de creatina de manhã, o carboidrato do seu café da manhã vai facilitar a absorção e aproveitamento da creatina, juntamente com a levedura de cerveja, o levedo de cerveja. O levedo de cerveja é rico em vitamina B, complexo, vitaminas do complexo B, é uma proteína vegetal, rico em cromo, zinco, magnésio, potássio, seleno, antioxidante, ajuda no intestino, é um prebiótico excelente, rico em fibras. Então olha que interessante, o cromo vai melhorar a sensibilidade à insulina. Onde você tem muito cromo? Levedo de cerveja, misturada que junto com a creatina vai potencializar os seus resultados, para você que quer ganhar massa muscular. Você sabia dessa informação? Com uma boa hidratação, 40 ml de água por quilo de peso corporal diariamente e 10 ml de água durante o treino por cada quilo de peso corporal. Então se você pesa 70 quilos, 700 ml de água naquela hora que você vai treinar,
antes você já usou a levedura de cerveja com creatina de manhã, no café da manhã, para não esquecer o carboidrato te ajudar, certamente você vai ver a fadiga diminui, a energia, a motivação, a disposição, as cargas vão evoluir mais rapidamente na musculação, os centímetros, o ganho de massa vai ser muito mais rápido e potencializado. Combine levedura de cerveja com creatina, vai só potencializar seus resultados, seu percentual de gordura tende a diminuir, porque levedura de cerveja não tem gordura. Olha que interessante, a creatina vai te dar potência, com uma boa hidratação, bom sono, e durante o dia, boas refeições com alimentos saudáveis, certamente você vai ganhar muita massa muscular mais e mais rápido do que você imagina. Por isso eu produzi esse vídeo para te auxiliar. Tem um link também na descrição desse vídeo com os meus videoaulas, meus cursos, minhas videoaulas e os meus e-books, meus livros, se você quiser adquirir mais informação. E também lá no meu Instagram, que é o Nunes Newton, te espero no meu Instagram, tem um link no meu perfil, também com os meus livros e videoaulas para te auxiliar. Você vai saber quais são os melhores métodos de treino, de hipertrofia, de ganho de massa muscular e de emagrecimento. Tudo isso no link na descrição desse vídeo. Escreva aqui nos comentários se você já conhecia creatina com levedo de cerveja, esse fungo sensacional, uma levedura de cerveja excelente que vai te auxiliar em muita energia, motivação, disposição no seu ânimo, né? Sistema nervoso, zinco, cromo, glicemia, metabolismo, queimando gordura e ganhando massa muscular. Por isso eu produzi esse vídeo para te auxiliar em ganhar peso e reduzir percentual de gordura. Você vai emagrecer e vai ganhar massa muscular com esse suplemento em pó ou cápsula, que é altamente saudável. Curtiu esse vídeo? Já fez inscrição aqui no Área de Treino? Já clicou no sininho de notificações? Invista na sua saúde, cuide bem do seu corpo, você ainda mora nele. Creatina com levedura de cerveja, creatina com levedo de cerveja. Essa informação provavelmente você não conhecia. Tudo isso e muito mais você encontra, você sabe, aqui no YouTube, no Área de Treino. Meu nome é Newton Nunes, um grande abraço e até o próximo vídeo. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube, no canal Área de Treino. Esse vídeo é para você que perguntou: mas Newton, posso misturar pré-treino com cafeína? Você curte café, gosta de café, toma muito café todos os dias e ainda vai usar pré-treino? Tome muito cuidado que, claro, os pré-treinos têm certamente muita cafeína. E certamente, se você já toma muito café e ainda vai usar pré-treino, corre o risco, além de prejudicar a sua saúde, e você que usa pré-treino no final da tarde, começo da noite, prejudicar a qualidade do seu sono. Quem dorme mal, acorda com certo cansaço, cortisol e o estresse lá em cima, testosterona lá embaixo, e aí, claro, vai prejudicar a sua saúde. E para você que treina, testosterona baixa e cortisol alto, certamente, além do prejuízo da saúde cardiovascular, de excesso de pré-treino e a cafeína, certamente você vai ter prejuízo no ganho de massa muscular. Quer saber mais? YouTube, Área de Treino. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube, no canal Área de Treino. Esse vídeo é para você que perguntou: mas Newton, realmente, será que eu preciso consumir, comer carboidrato logo em seguida no meu treino? Pós-treino, carboidrato é a melhor estratégia? Será que eu preciso mesmo? Na verdade, se você estiver pensando em ganhar peso e massa muscular, carboidrato e proteína pós-treino é excelente. Agora tem uma questão importante: se você está aí almejando perder gordura, redução do percentual de gordura, definição, tirar aquela capa aí, aquela parede abdominal cheia de gordura, para que você tenha um abdômen mais definido, diminuir o seu peso, perdendo gordura, aí sim, evite o carboidrato pós-treino. Procure consumir carboidrato aí depois de 2 a 3 horas. Por quê? Priorize hidratação e proteína pós-treino para você que quer perder gordura, porque senão você vai manter a insulina alta e o GH lá embaixo e vai prejudicar a queima de gordura. Quer saber mais? Te espero aqui no YouTube, Área de Treino. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube, no canal Área de Treino. Esse vídeo é para você que perguntou: mas Newton, será que existe tanta diferença entre o ovo tradicional,
aquele com a gema amarela. E aquele ovo, já viu aquele ovo com a gema um pouco mais alaranjada? Será que vai ter diferença nutricional? Quais as diferenças? Será que tem tanta diferença na quantidade de proteína do ovo amarelo para o ovo laranja? Bom, na verdade, né, o ovo em média tem próximo de 6 gramas de proteína. Isso é essencial para você bater a quantidade aí de proteína, ou pelo menos contribuir para a quantidade de proteína que você deve consumir diariamente. E a diferença entre o amarelo e o laranja, basicamente, é que o laranja vai ter um pouquinho mais daquela substância como beta-caroteno, como antioxidante, para você que quer aí atrasar o processo de envelhecimento. Essa é a diferença básica e principal entre o ovo amarelo e laranja. Quer saber mais? Te espero aqui no YouTube, Área de Treino.